sabiam que nós devemos renovar os nossos travesseiros a cada 2 anos? Pois é, isso é super importante para a nossa saúde e para a qualidade do nosso sono. E a Rainha das Noivas, ó, está com uma super promoção de travesseiros. Tem de látex, tem ortopédico, enfim, gente. Tudo que você pode imaginar, ó, num cardápio de travesseiros, tem aqui. Para todos os gostos, para todas as estaturas, todos os tipos físicos. Enfim, aqui a gente encontra aquele travesseiro ideal. E o travesseiro, ele faz muita diferença na noite de sono, não é? Eu, por exemplo, tô viciada nisso aqui. Gente, isso aqui é um travesseiro pra gente dormir assim, ó, agarrado. Só que eu uso como travesseiro, vocês acreditam? E eu tô amando, amando de paixão isso aqui. Tava dizendo pras gurias aqui da Rainha que tô viciada. E olha que eu sou uma pessoa assim, ó, que eu dormia com 2, 3 travesseiros e ia trocando durante a noite. E esse aqui, tô apaixonada por ele. Olhem esse encosto aqui, que bárbaro. Para quem gosta de ver televisão na cama, ou então tá trabalhando com note, ele dá aquele conforto necessário sem deixar a gente dura. Então, assim, ó, lugar de travesseiro é aqui na Rainha das Noivas, porque a Rainha das Noivas entende tudo de cama, tudo que se relaciona ao nosso quarto. A Rainha das Noivas também tem toda uma linha de banho, de mesa, utensílios de cozinha e alguns objetos de decoração. Tem desde a cortina, tapete, enfim. Aqui na Rainha das Noivas a gente consegue vestir a casa por inteiro. A loja Conceito fica na 24 de outubro, esquina com a Quintino Bocaiúva. E está aqui, ó, um cardápio de travesseiros inteirinho para vocês em promoção.